Oi, Jonatas, tudo bem com você? Vamos para mais uma aula de hoje. Então, a Tia Aline hoje vai falar sobre as fases da nossa vida, tá bom? O mesmo assunto do vidinho que você viu agora há pouco, certo? Então, vamos lá com a Tia Aline. A gente viu lá no videozinho do Bita, ele falava sobre as fases da vida dele, né? Que ele foi bebê, passou então pela fase da infância, cresceu, ficou adolescente, foi então para a fase adulta, até chegar na fase da velhice, né? Assim, são as fases da vida que a gente passa. Olha só, bebê, adolescência, adulto e velhice, totalizando no total de quatro fases, tá joia? Ó, uma, duas, três, quatro. Quatro fases da vida que a gente passa. Em que fase da vida o Jonatas está? O Jonatas está na fase da infância, não é verdade? Você ainda é uma criança. E aí, quando a gente vai fazendo aniversário, o tempo vai passando, é desse jeitinho que as fases da vida também vão chegando, não é? A cada aniversário que se passa, a gente vai crescendo mais um pouquinho, mudando também as nossas características físicas, até passar por cada uma das fases. Uma forma da gente medir esse tempo é através do calendário, tá joia? A tia Helene trouxe aqui o calendário do mês de março que nós estamos. O calendário, ele contém os dias da semana, o mês e também a data, não é que é indicada pelos numerais. O mês de março segue uma sequência numérica do número 1 até o número 31, tá joia? E aí é através do calendário também que a gente pode marcar o dia do aniversário de cada pessoa, tá bom? A Tia Eliane gostaria agora que o Jonatas me ajudasse a seguir a contagem dessa sequência numérica do calendário do mês de março. Pode ser? Vamos juntinho com a Tia Eliane, então, ó. Um, dois, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, que é o dia de hoje, e 31. Ok, Jonatas. E aí, através desses dias, eles vão se passando e a gente vai passando por todas essas fases, por todas as mudanças, tá joia? Agora a Tia Helene vai trabalhar com você a palavra calendário e o seu nome. A palavra calendário começa com a letrinha C, tá vendo só? A letra C do calendário. E quando a gente olha para as letrinhas que formam a palavra calendário, a gente consegue encontrar algumas vogais, ó. A, E, A, I. E a vogal O. Então, as vogais que estão presentes nessa palavra são A, E, I, O. E quando a gente olha para o seu nome, Jonatas Hideki, a gente também consegue encontrar vogaizinhas no seu nome, ó. O, A, A, I, E, I. A gente encontra todas essas vogais no seu nome. Encontramos a vogal A, a vogal E, a vogal I e a vogal O. Prontinho, finalizamos. Agora, que tal você dar uma olhadinha em algumas fotografias de quando você era bebê e daí você foi crescendo, para você tentar observar o que foi que mudou em você de quando você era bebê e de como você é agora?
Pode ser? Então, ó, um beijo grande e até amanhã para nossa aula, tá bom? Bye, bye.